Hoje você acordou com uma ideia que pode transformar o mundo. Entrou na internet e descobriu que mais duas pessoas tiveram a mesma ideia. E agora? Será que a sua ideia tem potencial criativo para ser um diferencial no mercado? Pode oferecer algo inovador na área em que pretende ser aplicada? Criatividade e inovação são aspectos fundamentais para planejamento empreendedor e podem influenciar no crescimento sustentável das empresas. Fique agora com mais uma edição da série Jovens Empreendedores. Minha convidada é Alice Sosnoves, que é especialista em inovação e editora do blog O Pulo do Gato, voltado para o empreendedorismo e inovação. Alice, muito obrigada por ter aceito o convite de participar conosco desse programa. Olá, obrigado pela participação. O Pulo do Gato é um nome bem legal, parabéns. É. <laughs> Alice, qual que você acha que deve ser o perfil do empreendedor criativo assim? Quais são as qualidades que um empreendedor deve ter nessa área de criatividade? Na verdade todo empreendedor ele precisa ser criativo, não existe empreendedor que não seja criativo, a não ser que ele tenha algum sócio, alguém criativo ao lado dele. Eu, e a criatividade é uma habilidade muito inerente ao ser humano todo ser humano nasce criativo você vê as crianças como é que elas inventam como é que elas fazem brincadeiras e tudo e com o tempo a gente vai perdendo a sociedade acaba podando a gente a gente vai perdendo essa habilidade você acha que então um pouco assim essa da ignorância do mundo ajuda a ser criativo assim porque parece que não se tem medo de errar né quando não se tem medo de errar você se arrisca mais né, exatamente acho, né? e o mundo a sociedade coloca a gente é, em verdade. caixinha até para um funcionamento aí um pouco mais correto só que a gente Perde essa habilidade de transformar, de criar. Tá. E aí vem os empreendedores, aqueles empreendedores natos que transformam o mundo, e a gente uhum. tem vários exemplos, tanto fora do país como aqui dentro, que falam assim, não, por que, que não, as coisas não podem ser diferentes? Tá. Então eles mantêm essa habilidade inata do ser humano, que é a criatividade. Tá. E aí você criou uma metodologia que é o pulo do gato, né? Que é justamente para inspirar essas pessoas a continuarem a ser empreendedoras, isso, ou buscar isso nelas. Como é que funciona? É, deixa eu contar um pouquinho. Assim, eu sou jornalista por formação e eu trabalho nessa área de tecnologia e empreendedorismo há mais de 10 anos. Uhum. Chegou um determinado momento, eu comecei a, a em, pesquisar, tentar entender por que, que os empreendedores eram empreendedores e não outras coisas. Eu comecei uhum. a pesquisar, a conversar com eles, perguntando qual que era o pulo do gato, que é essa analogia de como é que você transforma uma coisa, você muda de patamar, como é que você transforma uma realidade. Qual que é o pulo do gato? empreendedor. Nesse tempo, em 5, 6 anos, eu entrevistei mais de 200 grandes empreendedores, grandes especialistas, gente que fatura aí na casa dos bilhões, é, professores, né, especialistas na, na área, filósofos, tudo. E cheguei numa metodologia onde é, essa metodologia explica, ou mais ou menos assim, faz são os padrões que faz com que você se torne um empreendedor criativo. Um uhum. empreendedor, né? Tá. Todo empreendedor é criativo. Que você, você começa a exercitar essas habilidades. Tá. Então, são habilidades que, se você exercitar diariamente, você continua é, exercendo, você continua praticando o empreendedorismo não só na sua empresa, não só no seu negócio, mas também na sua vida, né? Porque uhum. hoje em dia criar um filho é um empreendimento, né? O é, que eu brinco, claro. empreender não é só para empresário, empreender é para todo mundo. E como é que é esse processo William? Qual é a base dele? É, dessas entrevistas, como eu te falei desses princípios, eu peguei os padrões, eu achei seis padrões é, que todo empreendedor de sucesso ele pratica. Tá. Então eu vou explicar esses padrões que eu acho que vai ficar mais fácil de entender. Claro. Primeiro é a paixão, é o sentido, o sentido de propósito para fazer alguma coisa. A pessoa tá. precisa estar muito apaixonada para virar noite, para trabalhar sem se preocupar se, algo. Ah, mas hoje é sábado, ah, mas uhum. eu não faço isso agora, para fazer o que precisa ser feito. E para isso você precisa ter paixão, você precisa ter propósito. Tá. Mas nada substitui uma boa execução. Então grandes empreendedores, eles são bons executores, bons realizadores. Então a uhum. segunda habilidade é o fazer, é você ter mão na massa. Uhum. A terceira habilidade, não adianta nada você fazer se você não vislumbrar onde você quer chegar. Eu estou nesse ponto, eu quero chegar para este ponto. Uhum. Então essa capacidade de prever o futuro, de imaginar como vai ser o futuro, e os empreendedores falam: "A gente não fica esperando o futuro acontecer, a gente constrói o futuro." Então essa habilidade de vislumbrar, ela é muito importante uhum. para você, e todas as habilidades elas se elas tem aí uma sinergia entre elas. Então você só faz se você tem essa habilidade. Claro. Mas aí o mundo diz não pra gente, os amigos, a família, mas não vai dar certo, isso que você está imaginando é uma loucura, uhum. e você persiste. Então a persistência é uma das grandes habilidades dos empreendedores de sucesso. Tá. E como eu fiz essa pesquisa tem 5, seis anos que eu estou fazendo e ainda continuo fazendo, eu percebi que a habilidade de compartilhar ela é muito nova, porém muito importante nesse mundo que a gente está vivendo hoje, ah. que é a era de, do compartilhamento, a era da informação, uhum. onde a informação ela não é, ela é uma commodity, o que vale é o conhecimento, o segredo industrial é uma coisa antiga, hoje o que vale é você trocar é o cloud sourcing, o cloud funding, né? Uhum. Então compartilhamento é uma outra habilidade. Tá. É, partimos para o compartilhamento e, e por fim a gente tem a capacidade de transformação é, que é uma capacidade que o que quando você é, traz uma novidade para o mercado, quando você tem uma boa ideia criativa, inovadora e você fala, nossa, agora eu vou arrebentar. Na verdade, você está colocando a sua ideia no mercado. Quem vai responder se a ideia é tão boa assim é o cliente, não é você. Todo uhum. mundo que é apaixonado por uma ideia acha que a sua ideia é perfeita, como um filho. Tá. Mas não, é o cliente que vai te dizer, é o mercado que vai te dizer. Então, essa capacidade, essa humildade de se transformar, de adaptar seus, seus conceitos originais para um. Né, para um universo que está aí, está todo mundo falando, as redes sociais estão aí para dizer isso. Então, assim, essa capacidade de transformar também é uma habilidade muito nova que os empreendedores precisam tá. é, adquirir, né, E cada vez mais desenvolver. Você acha que a criatividade é uma coisa inata ou ela pode ser desenvolvida nas, nas pessoas assim? Eu acho que a gente tem, nasce uma criativo. Sabe, tem uma discussão eterna, né? Se a pessoa nasce empreendedora, se não nasce, se desenvolve ou não desenvolve? É, tem. Tem assim, a criatividade, eu acho que a gente nasce criativo sim. O claro. ser humano é uma coisa inata. Uhum. Mas a gente pode desenvolver a criatividade e aí eu faço até uma. Depois a gente pode conversar um pouco mais profundamente sobre isso. Uma coisa é a criatividade, outra coisa é a inovação. As crianças são criativas. Elas talvez não sejam tão inovadoras, ou são em alguns momentos, uhum. mas são coisas diferentes. E eu... Mas eu acho que a criatividade ela é exercida todo dia. Quando você acorda, faz um caminho diferente para o trabalho. Quando você puxa papo com uma pessoa que você normalmente não conversaria então ela, você está exercendo sua criatividade você está é. vendo novos olhares Aqui você está tá testando coisas que, as, que as mídias não estão deixando a gente fazer mais que nem por exemplo caminho vem um sistema um aplicativo que tipo <laughs> você nem pensa ele te joga no caminho né quer dizer é. parece que essas mídias têm deixado a gente mais quadradinha na não tá, caixinha não, não é? né? eu sou nem meio... conver, conversar com as pessoas como? Você está com o celular do seu lado, você já começa lá a teclar e, e ler coisas e não sei o que, né? Exatamente. Você vê como é que a sociedade coloca a gente... Isso não vai criar uma geração menos criativa, menos... que interage menos? Você vai, acha? mas ao mesmo tempo você pode usar essa tecnologia não é, em seu benefício, em seu favor e não é. o contrário. Então você, hoje a gente tem acesso a, a tecnologias, às ideias do outro lado do mundo com muita facilidade. Uhum. Então ao invés de entrar numa rede social e ficar no mesmo lugar falando com os mesmos amigos, vai procurar ideias novas. Então assim usa a tecnologia em seu favor. Eu acho que isso uhum. aí é um mindset que o empreendedor, que o ser humano precisa ter. Legal. Você acha que tem etapas para se chegar a uma boa ideia, um, caminhos assim que a gente possa seguir? Eu acho que se a gente exercitar a criatividade já é um bom, já é um bom caminho. Repertório, eu acho que qualquer um hoje em dia ah. precisa ter um repertório amplo. Então você economista é, vai fazer um curso de culinária, <laughs> faz coisas Ampliar, diferentes né, coisas. da sua amplie seu repertório, tá. que com certeza você vai fazer links diferentes. É, então eu acho que a gente pode trabalhar assim a nossa criatividade, assim como você trabalha, vai treinar na academia para treinar música tá. E dá para fazer, dá para aplicar essa, um processo criativo para um plano de negócio, porque o plano de negócio parece uma coisa mais fechada, né? mais dura, né? E a criatividade é uma coisa que se a gente imagina solta, né? É, Como juntar os dois? Hoje tem muitas ferramentas que eu fiz um curso na AGV para empreendedoras mulheres e o nosso trabalho de final de curso era fazer um plano de negócio de 40 páginas e, e era bem complicado, né? Principalmente para quem não tem essa... essa uhum. é, esse exercício de ficar o tempo todo escrevendo, para mim era jornalista era mais fácil, mas enfim, eu não tinha as, as, as habilidades de gestão, mas ah. tinha da escrita. É, e recentemente, não é de muito tempo, mas tem ferramentas como Canvas, o Business Model Generation, que é uma ferramenta que é uma, um que modelo mais. de negócios, é quase que um plano de negócios feito de forma criativa Ai. e que te dá resultados Uou. maravilhosos. Então, assim, você pega um papel é, com nove né, segmentos, uhum. você pega um bloquinho de post-it de várias cores, uma caneta. Traz seus amigos, vamos fazer o compartilhamento, né? vamos uhum. falar da habilidade de compartilhar, e começa a desenvolver um modelo de negócio, um plano de negócio. Você está fazendo o trabalho que eu tive que fazer na, na, na faculdade. Você, é. faz um, você faz esse exercício de uma forma criativa. Legal, Canvas. O Canvas, Business Model Generation. É, legal, Canvas. É... Você você acha que a criatividade está ela ela ligada a inovações, a coisas mirabolantes? assim? É, eu fico preocupado. Como é que é ser criativo no mundo dos negócios? Então a criatividade ela, vamos falar um pouquinho dessa inovação, a criatividade é quando você acha soluções diferentes para aquilo que você está fazendo. Então um caminho diferente que você faz para o seu trabalho, para a sua escola já é uma solução criativa, não que ela seja mais, mas é um caminho, uma coisa diferente. Então tá. definimos quando você acha uma solução para aquele problema, então, para o problema do, do táxi lá, vamos falar do aplicativo de táxi, né? Uhum. O problema de você achar um taxista e de repente você pega um celular e acha o taxista, isso é um problema é, que foi resolvido de forma criativa e que foi empacotado numa inovação, numa solução. Tá. Então, é, a criatividade, ela hoje, ela é essencial. Negócios não sobrevivem se eles não se forem não criativos, inovadores. Mas a gente não tem um Google, que a gente possa chamar, possa chamar de nosso, né? Você não acha que isso. Por que a gente não tem esse Google? Eu acho que brasileiro. a gente, é, eu trabalho com empreendedorismo há mais de 10 anos e já entrevistei grandes empreendedores, da casa dos bilhões até empreendedor de startup, fui mentora de, de empreendedores que estavam ali fazendo sua primeira ideia para lançar a sua startup. É, eu acho que a gente tem sim grandes ideias no Brasil, grandes cabeças, gente pensando e, e, e empresas muito bem, a gente tem agora, estou fazendo uma... Uma, um trabalho profundo com o gustavo caetano lá de belo horizonte uhum. que ele tem um sambatec e ele é comparado com o zuckerberg brasileiro então quer dizer é uma empresa super inovadora e tudo mas por que, que se fala que a gente não tem o google eu acho que o brasil ainda tem esse complexo de vira lata que falaram tanto uhum. às vezes a gente tem coisas tão boas mas e que, que não, não são tão é, né? não são tão divulgadas quem conhece o gustavo caetano quem uhum. conhece grandes empreendedores que inventaram às vezes a gente conhece mais os lá de fora e eu vejo muito, conheço muitos empreendedores que saíram, foram para o Vale do Silício para sua empresa fazer sucesso lá primeiro para depois vir para o Brasil. É. Bom, aí eu vou colocar um negocinho rápido meio de economia, que a gente tem que entrar para o intervalo, mas aqui é também falta uma base econômica para isso. Né? Quer por dizer, você tem uma ideia no mundo que não tenha recursos, que o dinheiro é caro, essa ideia dificilmente vai sair do papel. Ou vai ficar circunscrita a um, a um pequeno mundo. Entende isso? Não? Sim. Se você vai para um mercado como os Estados Unidos, onde o dinheiro é barato e farto, é muito mais fácil transformar uma ideia num, num negócio. É. é? Concorda? Concordo, é. mas posso fazer mais uma... Claro. Eu acho que os brasileiros, as, os que estão começando, saindo das faculdades e montando os startupeiros que a gente brinca, uhum. eles têm muito esse negócio de pegar a ideia e depois procurar um investidor para sua ideia. E o caminho que eu sempre falo em mentorias, que a gente fica batendo na mesma tecla, inclusive os investidores anjos falam isso. Uhum. Tenha a sua ideia e procure primeiro um cliente. Isso depois que você achar o cliente, aí você vai procurar um é, investidor. A gente já falou isso <laughs> no programa, programa né? aqui outro dia, exatamente. Então, a, a, o dinheiro, ele Vem se a ideia é muito boa e é. se a equipe executora também é muito boa. É. O dinheiro, mesmo escasso, ele acaba vindo, que ninguém vai dispensar uma boa ideia. É. Talvez não né? para um Google, mas para uma solução é. né, intermediária. Legal, nós vamos para o intervalo. No próximo bloco, nós vamos falar sobre economia criativa e tem ainda uma reportagem sobre um projeto muito bacana desenvolvido aqui na São Judas. Já voltamos. Está de volta a Alice Sosnovski, que é nossa convidada para falar sobre criatividade e inovação nos negócios. Alice, é, a economia criativa, pelo que nós pesquisamos, é um dos setores da economia que mais cresce e movimenta pessoas e recursos no, no mundo inteiro. Né? Por que você acha que isso está acontecendo? assim? Por que, que é isso, mesmo com crise ou sem crise, a economia criativa crescendo? Então, nós, estamos saindo, nós saímos da era industrial, né? Estamos na era pós-industrial, é, é onde o mecanismo, as mãos deixaram de ser, assim, então cada vez mais sendo substituídas por máquinas e é a nossa cabeça, que, que vai trazer grande valor para a sociedade, grandes inovações. É. Então, a economia criativa está só começando. É um espaço que está só acha? Cada vez mais, os produtos, eles não vão ser vendidos só pelo produto, mas pelo conceito que tem dentro dele. E quem cria um conceito é uma mente criativa. Então, cada vez mais as pessoas vão desenvolver seu intelecto, estão estudando mais a educação, né? Uhum. É, no mundo, se a gente olhar o panorama, cada vez mais as pessoas são mais educadas, né? Mais, é... é, no Brasil também, né? Exatamente. Então, é. se a gente, é, as pessoas estão usando mais a cabeça, mais a mente. Então, Uau. a economia criativa está só começando. É, gostei que você falou, pós-industrial, realmente, né? Se a tem indústria, já era, né? Que assim, vai montar uma indústria como, né? De 5 mil pessoas, com que dinheiro? Com... Para produzir o quê? Vamos combinar também, né? Exatamente. As máquinas que, que já diminuíram é de tamanho. Ásia, né? é. e tem cada vez mais gente pensando em como é. fazer, em como criar valor, em como chegar no consumidor que está longe. É. E essas pessoas estão pensando em aplicativos, né? É. E por que você que acha que tem esse, esse boom de aplicativos nesse cenário econômico que nós vivemos? É, é, uma, é uma relação com o jovem só? É, é o jovem que está. A gente consegue imaginar. A, a gente vê aplicativo e o jovem é sempre assim ou não? Não acho que o meu pai usa aplicativo. Mas ele não cria aplicativos. Não cria. Não então, cria. mas quem cria são os jovens. Mas, é, ou... Eu nossa, acho nossa. que não é geracional. A, a, a divisão geracional, a, a, inclusive as empresas de pesquisa de marketing, elas não fazem mais uma divisão de pesquisa por, por geração. Hum. Eles fazem por interesse, por como você chega lá. Então, assim, não tem mais esse negócio geracional, ele perdeu um pouco essa, Ainda bem, essa né? função. Tô ficando velho, estou achando chato esse negócio de Não, cada né? vez mais a gente tem que. Eu acho que é é o contexto que a gente está vivendo. Claro. Então a gente tem o um Smartphone na mão, negócio a banda larga, né, que está cada vez mais larga mesmo. Então está uhum. chegando. É natural que os aplicativos sejam criados, resolvam problemas e que a gente use cada vez mais. Bom, mas aqui nós temos um exemplo aqui nas ajudas de, de, um, de jovens que criaram um, um, um projeto, né, de identidade visual para as bolsas parenterais. Tem feito bastante sucesso. Não sei se você já ouviu falar. Nós vamos ver a matéria legal. agora. Vai ser bem legal. E quando a solução do problema está na identidade do produto. Foi o que pensaram Bruno, Carlos e Eliesse, quando apresentaram aos professores como proposta de TCC, uma mudança na identidade visual de bolsas parenterais, aquelas que os enfermeiros usam para aplicar medicamento aos pacientes. Na pesquisa da internet que eu fazia, vieram os casos que apareciam juntamente no caso do, da embalagem de soro trocada. Então foi ali que eu vi que uma criança faleceu devido à troca da embalagem aí eu falei assim eu acho que é aqui que eu tenho que mexer então a partir daí eu fui ver o porquê que a embalagem tinha sido trocada a nossa primeira pesquisa de campo foi feita em 2012 né, no início do semestre é, onde a gente visitou a feira hospitalar de 2012 e ali a gente identificou que realmente precisava de uma intervenção de design e muito precisava ser mudado assim para que fosse é, tido um benefício em, em prol do paciente, e em prol do profissional. Nós chegamos a essa conclusão, tipo de cores, de encaixe e tal, devido a, a falhas nesse sistema, tipo de uma embalagem de soro ser igual a embalagem de uma vaselina, por exemplo. O líquido é transparente e tal. Tipo, o que está diferenciando? E a gente foi atrás de informações da bolsa. A gente viu todo o processo de fabricação da bolsa. Ele, é, ele acontece de forma asséptica, ou seja, sem contato do, do manu, manuseador, né, do profissional ali que está produzindo. A gente pôde entender ali como é que era o processo de fabricação e aí para poder fazer a intervenção. Colocamos o nome da lá, soro fisiológico, né? Então bem grande, colorido, entendeu? Pesquisamos as cores que estão na Anvisa e mudamos o bico da embalagem de soro, né, e o equipo que é o que vai do soro, da embalagem do soro até o, o bra, até a veia do paciente. Né? Uma boa ideia que saiu da sala de aula e levou o trio ao palco das principais premiações da área de design. O Ideia Brasil, os jovens designers nós fomos finalistas, né. Entre, ficamos entre os 40 melhores é, trabalhos e nos inscrevemos no IED e ele foi, ele está, foi exposto em São Paulo, foi para o Rio de Janeiro. O próximo passo é mesmo a patente e implantar o projeto mesmo. É isso que a gente vai buscar agora. legal disso aí, Alice, é que a gente está vendo que é, soluções numa área interferem em outra, né? Quer dizer, a área de design mexendo com a medicina, né que que afeta a qualidade de vida tal, né? Você acha que essa, essa integração entre as áreas já é uma realidade no Brasil? É, é uma realidade. Né? Você tem visto isso? Inclusive na educação, né? Então, hoje a gente vê a criação de novos cursos, uhum. onde as pessoas aprendem design voltado né para outra área. Então, a gente já tem esse olhar e basta um olhar curioso, né? interessante a menina falando que... Ela olhou e falou, poxa, mas é. isso... Ela viu uma reportagem que foi feita por um jornalista uhum. e a, né, uma Aquilo, menina da área de design né? tocou, e tocou, né? tocou. Então, quer dizer, é. olha a interdisciplinaridade aí funcionando super bem, né? É, legal. Porque a educação que a gente trabalha aqui na São Judas justamente busca isso, né? Claro que isso é uma, uma tendência mundial, mas a gente tem visto cada vez mais essa interação, sabe, entre áreas que pareciam super distantes, né? É. Se encontrando, né? Aí você vê a importância nessa atualidade do compartilhamento, quanto ah, não é. existe mais essa ideia, essa ideia é minha e ninguém é. vai copiar. Eu gostei do negócio, quer dizer, eu gostei de muita coisa que você falou, mas você falou no primeiro bloco alguma coisa sobre informação e conhecimento, né? É a bem informação isso, né? é commodity, a né? A informação está aí, né? Quer dizer, é. um aluno outro dia me falou uma coisa super legal, que informação... O professor não está passando informação, ele está juntando essas coisas e fazendo sentido para o aluno, né? Quer dizer, a informação você joga no Google, joga na internet, você sim, consegue. Sim. Agora, como ligar essas coisas, como fazer isso, explicar alguma outra coisa que é interessante, E né? que são os professores que não facilitadores hoje não em é? dia, né? Que hoje você pode estudar, o conteúdo está aí. Exato. Então, veio mais vem um professor e facilita esse processo de aprendizado, é. né? Esse é o papel do novo professor. Você acha que uma pessoa criativa é diferente de uma pessoa inovadora? Você comentou um pouquinho sobre isso, Comentei. né? Comentei. O que, que você acha? Qual é a diferença básica de uma pessoa ser criativa e uma inovadora? Você falou da criança, que a criança é, é criativa, mas não é inovadora. É. é isso? Então, eu vou até trazer um dado de uma pesquisa que é feita no, no Brasil, em 80 países do mundo inteiro, sobre a capacidade empreendedora desses países. Ah. É, chama Global Entrepreneurship Monitor. É Gen e essa pesquisa ela mede o grau de empreendedorismo dos países e o Brasil é o país mais empreendedor do mundo fica na frente uhum. da China fica na frente dos Estados Unidos porém é um dos países menos inovadores vamos fala, como é que o empre... é tão empreendedor é, mas... e tão pouco inovador o brasileiro é criativo por natureza então o brasileiro uhum. inventa o jeitinho brasileiro no bom sentido o brasileiro inventa coisas assim incríveis é só a gente viajar um pouquinho esse país para a gente ver porém o brasileiro não empacota isso em soluções inovadoras uhum. E aí a gente perde de outros países. A gente, quando a gente usa a nossa criatividade, o nosso jeitinho, empacota isso numa solução e transforma isso. em numa solução tem um especialista, o Silvio Meira, que ele é fundador, ele foi o criador do, do Porto Digital lá em Recife. E ele fala, você tem que criar uma inovação que alguém queira comprar. O Silvio Meira que, é bem famoso. É, que é. alguém queira comprar, porque se ninguém quiser comprar, não é uma inovação. É, então essa é a diferença, a grande diferença entre a criatividade e a inovação. A inovação, ela tem que vir empacotada e ela tem que ser vendida. Porque senão ela não é. Ótimo. Por isso que o brasileiro não tem ainda essa, esse índice de inovação que a gente precisa uhum. ter. E né? aí não, não, não faz a patente, não vai ganhar o dinheiro em cima disso, né? Quando usarem o produto dele. Né? Exato. Se a e pessoa não vem reconhece. Aquela, vem aquela máxima que é, talvez cada vez, talvez menos agora, mas que vem o estrangeiro para cá e pega o não sei o que da Amazônia, do chá. E faz uma patente disso, não é assim que se fala, né? Exatamente. Aí transforma isso num produto, num remédio, e vai ganhar bilhões e bilhões. Mais ou menos nessa linha. Ou transforma né? num produto que, na verdade, nem serve, mas aí cria um conceito, cria um valor e aí é, o consumidor vai lá e a, compra. Adiciona valor aqui, a pessoa, aquilo. nossa, é. isso aqui vai fazer toda a diferença para minha vida, né? Exatamente. Você acha que o empreendedorismo no Brasil, você falou que o Brasil é um dos mais é o mais empreendedor, né? Esse, esse empreendedorismo todo é por inovação? É por necessidade ou é por, por inovação mesmo? É por pelo empreendedorismo? Então, é uma boa notícia. Eu sou uma pessoa otimista. Eu acho que, é, na verdade, eu acho não. Os dados dizem, né? O, o empreendedorismo no Brasil começou muito por necessidade. As pessoas ah. não tinham dinheiro no período perdi de alta emprego, inflação e perdeu ah. emprego e empreender por necessidade. Uhum. Hoje isso ultrapassou. A gente está mais empreendedor por oportunidade. Então uhum. acha uma oportunidade de mercado e fala vou empreender aqui. Então a gente já passou essa balança, o que é muito legal. O que uhum. mostra que a gente está cada vez mais é, caminhando no sentido dos países que estão mais tá. desenvolvidos. Porém, uhum. aí a gente esbarra num outro problema, a falta de capacitação em gestão. Então, a pessoa tem, acha uma oportunidade, começa um negócio inovador, às vezes até bacana, mas não continua esse negócio por dois, três anos, que é o período de mortalidade, né, de maior perigo aí de mortalidade certo. das empresas, uhum. porque não consegue, não tem capacidade de gestão. Não sabe fazer o um fluxo de caixa, não uhum. sabe contratar, negócio, não sabe certo. demitir, exatamente. É. Você acha que inovar é uma coisa difícil? Não. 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 É, a gente tem que tirar essa, esse tabu de que inovar é difícil. E não vai é super fácil. Você pode inovar todo dia. É só a gente fazer um exercício de observação. Como você falou agora. Faz uma né? alguma coisa diferente por dia que daqui a pouco você vai estar fazendo sem pensar. E pensando no nosso público que está nos assistindo, qual é a dica que você pode dar para que vale ouro, você não vai cobrar nada, mas que vale ouro. Não, a minha dica está aí, do pulo do gato. É. É, exercita as suas habilidades Então, para a pessoa que queira dar o pulo do gato, o que, que é. você acha que ela tem que fazer? Exercita, exercita Inerente, dizer, o olhar. Nela... exercita o que você já tem. Coloca a mão na massa, não, não adianta ficar só tendo ideia, coloca a mão na massa persiste. Então deu errado uma vez não significa que vai dar errado da segunda, da terceira. Uhum. Persiste. Faça as coisas com propósito, com sentido. Então hoje em dia é muito difícil você trabalhar na era industrial lá de ficar apertando parafuso. Faz alguma coisa que te faz feliz, que você tenha paixão por isso. Então é assim, exercite os princípios do pulo do gato. Essa é a minha dica. Legal. E, principalmente, é, acredite que é possível né? sair dessa rotina, né? sair daquele mundo. Porque a gente não nasceu para fazer determinada coisa. Eu não, não, não acho que tenha se... Concorda comigo? Assim, você não nasceu para fazer determinada coisa, você pode estar fazendo hoje. Sim. Mas não quer, não quer dizer que você vai precisar continuar fazendo isso o resto da vida. Sim, né? você pode ter várias carreiras ao longo da vida. É? Né? Você pode né, ser economista e, ter, e, e ser um grande chefe de piano, cozinha. E tocar piano. Acabei e de conversar com uma amiga que me falou isso hoje, a filha dela fez mestrado <laughs> em relações internacionais e está tocando piano. Sabe? Exatamente, exatamente. É. Exercite esses outros, esses outros caminhos aí que você só tem a ganhar, né? Legal. Alice, muito obrigado pela sua participação conosco hoje nesse programa. Obrigada. Vai ser um sucesso, você vai ver só. O empreendedor hoje chegou ao fim, mas você pode continuar com a gente por meio das redes sociais. É só passar lá no Face e curtir a página da TV São Judas. Obrigado pela companhia e até a próxima.